Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? E eu vou preparar meu café da manhã agora. Hoje eu acordei acho que era 15 para 5, mas foi. Eu queria mesmo acordar cedo. E eu já preparei ontem, no final do dia, um pãozinho de linhaça de micro-ondas, que é uma receita que eu já tenho aqui no canal. Geralmente, quando eu quero comer esse pão no café da manhã, eu gosto de preparar a noite anterior, porque de manhã é cedo, né, gente? É preguiça. Bate. E pra fazer esse pão, eu só pego numa tigela, acrescento farinha de linhaça, que é só linhaça, que eu trituro até consistência de farinha. Também acrescento sal, um pouquinho de fermento químico, um pouquinho de adoçante culinário. Fisílio, que é aquela fibra que ajuda a dar uma liga e também a deixar ele mais aerado. E aí, um ovo inteiro e uma clara. E aí, eu misturo bem. Acrescento numa tigelinha que possa ir ao micro-ondas. Levo lá pro micro-ondas, geralmente de 2 a 3 minutos. E aí, tá prontinho o pãozinho. Eu gosto de fatiar ali no meio, fazer duas fatias. Às vezes eu faço sanduíche, às vezes eu faço só tipo uma torrada. O que eu vou fazer agora, eu tenho ele uma metade e eu vou dar uma leve torrada nele na air fryer. E aí também vou acrescentar alguns recheios que eu mostro pra vocês. Então, e eu tô tomando aqui um café, acho que eu vou fazer mais um pouquinho porque já tá quase no fim. E aqui então eu tenho o pãozinho de linhaça, eu vou comer somente meia fatia. E aí, como toppings, eu vou colocar um pouco desse tofu defumado que eu tenho na geladeira, eu preciso usar, e abacate. E eu vou rapidamente dourar um pouquinho o pão na air fryer, eu acho que ele fica mais sequinho, mais gostoso. Eu acabei dourando ele muito, gente, acabou queimando um pouquinho, mas ficou bem gostoso. E aí eu lembrei que eu tenho um cream cheese vegano que eu comprei alguns dias atrás no supermercado, então eu coloquei um pouquinho também. E aí depois eu amasso o abacate e corto umas fatias de tofu defumado. O tofu defumado você não precisa cozinhar nem nada, pode comer assim mesmo. E no final um pouquinho de molho sriracha, que é um molho bem apimentado que eu amo, amo mesmo. E ficou uma delícia isso aqui, gente. Já dei uma mordida, super aprovado. Aqui tem muita proteína, muita fibra da linhaça, gordura boa do abacate, também da linhaça. Então, tudo que você precisa. E eu tô com muita fome, então isso aqui vai ser perfeito, tudo que eu precisava. Então, vou comer isso aqui. E agora são 12h15, vou preparar o almoço, vou fazer uma coisa super rápida. Eu tenho aqui sobrecoxa de frango desossada e eu vou cortar em pedaços menores. Eu uso a tesoura pra cortar, na verdade eu uso a tesoura pra muita coisa na cozinha. Isso aqui é aquelas tesouras de cozinha, aí eu corto em pedaços menores. Eu temperar com um pouquinho de sal, um pouquinho de alho em pó e um pouquinho de ervas secas e páprica doce. Misturo bem e agora eu vou acrescentar na air fryer. Eu vou fazer frangos junto com legumes, só que eu primeiro vou assar esse frango um pouquinho por 5 minutos em 200 graus. Eu vou cozinhar o frango antes, porque o frango ele leva mais tempo do que os legumes para ficar pronto. Então eu dou tipo uma pré-assada no frango antes de acrescentar os legumes. Eu tô usando aqui um pedaço de pimentão vermelho, uma abobrinha italiana da horta, eu acho que é uma das últimas dessa temporada que eu colhi, um pimentão, esse aqui é um pimentão meio marronzado que a gente compra de um produtor local, é uma delícia. E aí brócolis, esse brócolis eu já tinha lavadinho pronto na geladeira e tempero, coloquei só bem pouquinho de sal e um pouquinho de azeite de oliva e um pouquinho de ervas secas. Eu não temperei muito porque como a carne já tá temperada, então para não ficar um excesso assim de sal. Agora que o frango ficou 5 minutos, você pode ver que ele cozinhou um pouco. Eu acrescento os legumes, vá novamente lá para assar por mais de 10 a 12 minutos em 210 graus. E eu também fiz um arroz, coloquei lá para cozinhar que eu esqueci de filmar, mas aqui tá ele prontinho, eu vou servir um pouquinho aqui no prato. E aí uma porção desses legumes assados com frango. Isso aqui a gente levou tipo 20 minutinhos para fazer
E já tem tudo aqui completinho, a proteína, os legumes, o arroz. E aí eu tinha um restinho dessa beterraba e repolho roxo ralado na geladeira que sobrou de ontem, coloquei junto, salsinha e prontinha aqui meu almoço. E olhem que coisa mais linda, ficou super colorido do jeito que eu gosto. E sobrou o suficiente para mais 2 a 3 dias, o que é muito importante para mim. E como eu sei que essa pergunta vai surgir, porque todo vídeo aparece essa pergunta, eu não sou mais vegana. Eu já fiz um vídeo alguns meses atrás explicando isso, e tem dias que eu ainda, as minhas refeições são 100% veganas. Eu, como fonte de proteína, eu consumo grão de bico, tofu, feijão, esse tipo de coisa. Lentilha também, eu amo lentilha. E aí tem dias que eu tô consumindo, sim, produtos de origem animal. Então, muita, muita fome mesmo. Isso aqui tá tão bonito, tão apetitoso, que eu tô com... Antes que esfria, né? Geralmente quando eu gravo os vídeos, eu acabo sempre comendo meu almoço frio. E essa maçã, eu percebi agora que eu comi um pedaço, tá bem azedinha. Mas eu vou comer tudo. Eu particularmente gosto até quando a fruta tá mais pro lado verde do que muito madura. E para o jantar, eu tinha ainda uma sobra dessa pizza low carb, que é feita somente com couve-flor, não tem nada de farinha, que eu gravei alguns dias atrás. Eu coloquei na air fryer para aquecer um pouquinho, e aí eu coloco aqui num prato depois de quente, coloco um pouquinho de novo de molho sriracha, a gente adora esse molho apimentado. E esse foi o meu jantar, super simples, rápido, mas uma delícia. Essa pizza, gente, eu super, super recomendo. E aí, depois do jantar, eu fiz um chazinho. Eu tenho vários chás aqui. Esse aqui é um chá que é bom pra... que não tem cafeína, ele é bem calmante. Então, vou tomar ele agora porque é final do dia. E eu tô no meu lugar preferido da minha casa, que é a minha cama. Agora são 8, deve ser quase 8h30 da noite. E eu venho pra cama, gente, bem cedo, por dois motivos. Um, porque eu gosto muito de ler antes de dormir, ou ler em algum momento do dia, e a minha cama é o meu lugar preferido para ficar lendo, como eu trabalho em casa. E outro motivo, porque eu acordo bem cedo, eu acordo geralmente 5 horas, muitas vezes até 4h30 da manhã, então eu vou dormir bem cedinho. E eu vou ler agora um pouquinho. Eu adquiri um livro novo hoje. Eu tenho vários livros que eu fico lendo, assim, depende do dia, eu vou mudando. Eu tenho facilidade para ler inglês, eu entendo. Mas também eu e meu marido, geralmente ele dorme aqui, ele não tá aqui agora, mas ele dorme aqui. Ele nunca aparece nos vídeos, né, gente? A gente assiste séries e documentários, às vezes à noite, antes de dormir, a gente tem uma TV aqui no quarto. Outra coisa que eu faço sempre por volta das 7h30 no máximo, eu desligo a internet do meu celular. E eu coloco ele aqui do ladinho da cama e eu não checo mais nada. Eu não sou nada viciada em mídia social, esse tipo de coisa, eu consigo ficar tranquilamente. E é o que eu faço sempre. E eu percebi que quando, em ocasiões que acontece, que eu fico mandando mensagem ou checando coisas em mídias sociais antes de dormir, o meu sono fica muito ruim, eu durmo muito mal. E geralmente eu venho aqui pro quarto, coloco o celular no modo avião. Coloco ele aqui do ladinho e esqueço, gente. Esqueço mesmo. Acho que era isso que eu tinha pro vídeo de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado. Beijos e eu vejo vocês no próximo vídeo.